Se as pessoas estão pensando que você vai voltar rastejando, Deus está mandando eu dizer para alguém: suporta o processo, porque tu vai viver o propósito. Oh glória, oh glória. Eita Jesus, tem gente que vai abrir a boca e vai dizer: tá roubando, ela tá dando na dentro da Mercedes. Aí alguém vai falar na cara dele: é, hoje eu tô vendo ele na Mercedes, mas eu já vi ele na calçada. Oh glória, hoje eu tô vendo ele nessa casa, mas eu já vi ele numa casa que chovia mais dentro do que fora. Eita, Deus tá montando a tua história. Se tu não der glória, eu vou parar agora. Eita glória, Deus não escondeu o que os romanos fizeram com Jesus. Dilaceraram as costas dele, furaram as mãos dele, os pés dele, rasgaram a roupa dele. E Deus tá lá de cima dizendo: pode rasgar, pode humilhar. Porque quanto maior for a humilhação do diabo, maior será a minha honra.